de carta, pode perguntar pra ti, né? Sim. O que a carta faz? É. Eu abro ela aqui no computador pra você olhar ali. Quer que eu faça outro? Essa muda, sabe? Se for o valor que falta, não vou ter. Mas qual imagem que eu uso? Pessoal, você quer começar? Ainda não, tô vendo a decklist. Os anúncios no G6 que vocês estão ouvindo. Novamente, parabéns. Vocês são os melhores jogadores desse ciclo do quarto de luta da Magic. De acordo com as regras, como o decorrer de mix com o regimento será o do oponente. E o jogador com melhor consistência do nosso list vai poder escolher quem começa o primeiro jogo. Ainda melhor de 3. Não há tempo limite, mas a penalidade por alguém ainda será aplicada, caso não o jogo não esteja rolando com uma velocidade razoável. Mas é isso. Qualquer coisa pode levantar a mão de mais. Boa sorte, vocês podem começar. Dá uma olhadinha aí. Pode iniciar. Eu tenho uma parte do meu sideboard, pode ter um pouco de mas durante as partidas não. Marcar a vida aqui, tá? Pra aparecer aqui, mas vocês podem marcar normal. Thank you.
Ah, é verdade. Eu só deixei o dado ali só pra ficar fácil de pegar. É, mas sem ser. Eu sempre deixo independente de jogo. De eu não queria pegar. Você vai ficar mais rápido, porque ficar abrindo essa caixa toda hora. A mochila? Nossa, tem um monte de coisa. Tem de bom aí pra mim. Thank you.
mão da lente. Manda aqui. Obrigado. Ah, tem dois caras aqui, estão se corrigindo pra mim. Bom, bom. Vai lá, tá com 3, 6, 7 cartas. Não tem mais um dado, hein, irmão. Primeiro estourou isso aqui. Não, eu anunciei, mas não castei. Eu estourei o Band. Se é procurar, ele quer dar uma amuleto. Não, eu quero responder a trigger do terreno. Não, porque ele foi muito rápido. Não, entendi, ele pode fazer. Mas não vai fazer nenhuma diferença, porque vai trigar de qualquer jeito a Fatland. Eu sei que vai trigar de qualquer jeito, mas eu quero responder antes dele fazer o jogo. Não, chama o juiz então pra confirmar o que vai acontecer. Só pra... Chama o juiz pra mim lá. Você entendeu, né? Eu também entendi, não vai fazer. Eu sei que não vai fazer muita diferença. Posso simplesmente responder o dia. Mas eu quero responder a ativação da música. É, daí você. Provavelmente o juiz vai pedir pra você voltar a jogada e fazer, só pra ele entender o que que é. Mas então, a gente tava jogando aqui e. Ele anunciou a mágica. E depois você escolheu. Eu não sei, mas eu posso bater. É, não faz a mágica. Aí foi de estourar a festa. E eu quero responder o que ele. Aí eu comecei a buscar. Eu busquei bem. Aí ele falou pra ele: vou responder a dívida da festa. Ele tem direito a responder. O que acontece é que você fez o conto que foi muito rápido. A questão já estourou e começou a procurar, que normalmente acontece, então você não deu tempo suficiente para responder, mas ele tem direito a responder. Dois, tá.
Então a gente vai voltar o jogo até o último momento que dois estavam concordando onde estávamos, que é o momento que você vai estourar a frete, você pagou sua bebida pista pro seu terreno e ele vai poder responder. Aí depois você vai poder buscar seu terreno. Responde. Mas ele anunciou e não pagou por isso. Anunciei. Isso não é prioridade. História fede. Então, como é que você anunciou e não pagou o custo da mágica? Ou seja, eu vou gastar essa mágica. Certo? História fede, isso não é prioridade. Porque eu ia pagar. Aí ele veio e fazia um jeito. Na verdade, a mágica nem tá aqui. É, né? Então na verdade a mágica não tá na pista. Ele só me mostrou exatamente, a mágica. Exatamente. Ela não tá na pista. O que eu preciso fazer lá? Eu vou ter que aplicar uma mágica pra você. Eu vou cometer uma operação da regra do jogo. Você tentou conjurar uma mágica sem pagar o custo. Você apenas jogou na mesa e anunciou que era pra conjurar uma mágica. Porque você falou, vou fazer uma que você falou. Vou fazer do jeito, certo? Certo. Na verdade, eu vou estourar a mágica. Certo, mas se você anunciou uma mágica e não pagou o custo, você cometeu uma operação da regra do jogo, certo? Você não pode comprar uma mágica sem pagar o custo dela. Mas eu não conjurei, ela não tá nem na pilha. Certo, como? Você falou. Então, quando você anuncia uma mágica, os passos da mágica é: você anuncia, você paga os custos. Se você vai reter a prioridade ou não depois, é depois que você pagou os custos da mágica. Escolher os alvos e os móveis necessários. Que nesse caso não há como não há móveis nem alvos. Você já vai direto pro próximo passo, que é os jogadores receberem a prioridade antes da mágica resolver. Tá, ok. Você pediu para reter a prioridade depois de jogar uma mágica. Você falou, em resposta, você era uma fete. Mas você não pagou o custo ainda. Por quê? Eu imagino que é porque você queria pagar com o terreno do setor da fete. É isso que você unia. Isso não vem ao caso do programamento. Mas, se você anunciou uma mágica e não pagou o custo, você cometeu uma gravidade de jogo. Você quer não pagar o custo da mágica. Então a gente precisa voltar o jogo até o último momento que o jogo estava legal. Que é, volta a mágica para a mão, volta a fete, e agora sim. Agora o jogo vai ter a resposta dele. Ele vai tirar a frete. Você estourou sua frete, certo? Foi de uma ação legal. Sim. E agora ele tá respondendo. Ele já tomou um de dano. Certo. 21. Tá certo. Qual o nome? Beleza? Seu nome? Pedro. Nesse caso, então, como eu disse, você vai estar recebendo um aviso por violação de regra do jogo. E é só isso. Você pode continuar o jogo normalmente. Tá tudo certo? Pode ir. Eu fiquei confuso, desculpa. Não foi minha intenção. Eu marquei os dois. Joga um pouco mais devagar, só pra. Não, é que sai tipo tudo que você for fazer, vai falar, ok? Tá, só dá o cheque. Tá, não vou descartar. Sim. Thank you.
3 não? 4. Você tá com 5. Tô com 5. Thank you.
gente, alguém daqui vai descer? Thank you.
sabe. Qual que é a terceira habilidade? A terceira é menos 3 para destruir uma criatura mesmo. De vida a resistência. Ult é um emblema. Emblema mais 5, mais 5. Tá chamando aí, segue a caute. Segue a caute. Ali.
Eu queria ir no banheiro fazer xixi. Pode ir, cara. Só junta o baralho. Pô, é sobre dois decks, né? Nunca gás. Desculpa a confusão. Não, mas eu não fiquei chateado. Só queria saber esse momento. É, mas é que deck tem resposta, tem que ir perguntando toda hora. Chato, mas tem que perguntar. Não, tá certo, cara. Pra mim, assim, o legal daqui, principalmente estar aqui, eu tô pegando gente alto nível. Ah, é alto nível. Ah, é assim, é assim. E você aprende melhor a jogar melhor, né? Postura de jogar melhor. Eu acho muito legal. Eu acho mais rápido depois de um tempo que você tem lá, né?
dois também manual. Toda vontade que a gente teve, perdeu o pior dois, não deu. É que não foi o outro também, porque você sempre tem jogador, já estamos sozinhos com o presidente, né? Que é a melhor ideia, né? Hoje, normalmente, é porque ele sabe que ele é coisa, então ela pode preparar com o Flamengo. Eu tenho que dizer, é. Se alguém quiser receber em Modern Masters e vender pro final da liga,
passa o seu contato, seu e-mail. Seu e-mail, mantém seu e-mail, né? Eu peço pro meu irmão. É, entre em contato com o Mundial e não sei se é certo. Tá bom. Formata tudo sem as fotos, pede pra ele mandar depois pra mim. Custa aparecer os pés? Oi? Seis, duas brancas. Não,
3, né? Mas eu espero que possível. Eu tenho
que esse meio que você mandou? O que essas fotos do topo de carne mandou? Não sei. Tem que chamar ele? Ele vai fazer alguma coisa? Então, porque tem os perfis, né? Os perfis. Ah, você não tá fazendo? Sim. Depois põe as fotos lá. Então é isso. Não, porque ele também. Tá bom, não foi.
Eu digo o time com sem ninguém junto. Porque na verdade ele ainda está olhando a set no topo. Thank you.
Ele tá sentado na mesa. Ah, tá. Aí ele comprou a carta. Comprou. É, fiz aqui. Mas não embaralhou. Não juntei. Certo. É identificável, né? Sim. Mas é que tem o cobre de vídeo que consegue mostrar também. Uhum. Então você vai só revelar e pode seguir o jogo. Obrigado. Então não era pra tirar na mão a carta? Não, tá revelado pelo Centauro. Just
Valeu, gente. Negócio que eu comprava terreno. Eu comprava um negócio de coisas, de sei lá, de coisas de boas. Não acho choque. Esse choque é muito forte. Eu descobri depois. Não sei como ele demorou tanto pra jogar esse standard. Mas a diferença ele tem no jogo de main, né? Foi só alguns signers. Acho que já tá com ele. Eu tenho uns cards a mais, um grau a mais, porque você. Isso aqui não. Hã? Você botou os leãozinhos, né? Eu deixei dois. Eu geralmente tiro os quatro. Felipe 13. Mas eu deixei dois porque eu imaginei que seria. Eu deixei um porque eu vi que você tinha o seu lugar. E eu queria ter alguma aula de compreensão. Não tivesse. Entendi. A experiência que eu tive com os caras que deixaram foi ruim, porque vamos ver coisa da moto. Eu não consigo descer. Não, ele é bom, porque é mais uma ameaça, você tem que resolver. Eu acho, pelo menos. É porque por causa do Vault, ele que caiu no meio centro, o Vault tira ele. E ele não tira o Vault, porque o Vault é converte. Tirei uma remoção em massa, aí eu tirei as coisas. Você deu sorte aquela hora do draw lá que você não juntou na mão. Senão ia ser game loss. Era game loss? Se ele juntasse na mão e não desse pra identificar. Pedro, você é na direita, tá no draw? Sou. Power 9 total. Você conhece o pessoal? Não, eu conheço de falar na internet. Só acho que tá com o Gabriel. Por isso que eu falo, que é bom, cara, não é real. Gabriel, e se é o responsável geral por organização, muito bom, né? Tipo, seu nome é Diogo. Diogo, muito legal, eu respeito muito. Não porque tá ganhando, não, mas...